Tudo bem? Hoje eu vim trazer mais um tutorial e a técnica de hoje é um esfumado bem glam, bem glow, uma técnica muito chique que eu utilizo muito para festas durante o dia, casamento, etc. E eu espero muito que vocês gostem. Comecei fazendo a hidratação com o Nivea Q10, eu não mostrei para vocês porque a câmera embaçou, desfocou na hora, mas enfim. Logo em seguida eu apliquei o olhinho da MAC, o Essential Oil, somente abaixo dos olhos para dar uma hidratadinha a mais aí. Como a minha cliente é bem branquinha, a pele no inverno resseca muito, fica muito judiada. Então a gente tem que hidratar bastante. Logo em seguida eu entro com o Strobe, eu tô usando rosinha pra combinar mais com a cor da pele dela e também com o iluminador que eu vou usar. Aplico ele em todos os pontos de iluminação e vocês vão ver como o resultado final dessa pele sem o iluminador fica show de bola. Vou entrar com a base que eu tô usando é a NC15 da MAC. Eu não gosto de optar por usar uma tão mais clara, porque o colo da Laís já é mais amarelado, então eu fico com medo de colocar uma base muito rosada e acabar estourando, né? Quando a gente vai maquiar clientes e tudo mais, a gente tem que tomar esse cuidado pra na hora de tirar uma foto não estourar. Então eu usei a NC15 da MAC, eu acho que deu super certo o tom. Vou espalhando ela com o pincelzinho Kabuki da Macrylan. Esse pincelzinho é o A03 e eu amo ele, não troco. Gosto muito mesmo, acho que o acabamento dele na pele fica perfeito. E vou aplicando ali com calma por todo o rosto. Esse tutorial também vai ficar mais longo. Eu vi que vocês gostaram do último, que foi bem explicativo. Então eu tentei trazer nesse mesmo modelo e eu espero muito que vocês gostem. Se vocês quiserem mais rápido, né? Com menos detalhes, vocês me deixem aqui nos comentários que nos próximos eu vou poupar vocês de muitos detalhes. Vou descer ali no pescoço, tá vendo? Pra dar uma igualadinha no colo. A gente sempre tem o colo um pouquinho mais escuro. Então eu gosto de igualar a pele no colo. Gente, o corretivo hoje eu vou usar esse da NARS, que eu uso muito em cliente. A cor dele é o Vanilla. E eu gosto muito dele, eu acho a cobertura dele bem legal. Porém, eu acho que tem outros nacionais tão bons quanto, ou talvez até melhores. Eu amo o da Tracta. E assim, sei lá, tem hora que eu acho que eu gosto mais do da Tracta do que esse da NARS. Faço toda a parte de iluminação e de correção com esse corretivo. Eu uso mais em clientes mais especiais, em ocasiões mais especiais mesmo, tá? Agora eu vou entrar com a esponjinha da Clasmé, dando batidinhas, selando tudo esse corretivo, tirando qualquer excesso, qualquer marcação. Deixar essa pele bem homogênea, bem bonitinha. Vou fazendo toda a parte. Esses corretivos, geralmente que são mate, né, líquidozinho mate, a gente tem que tomar bastante cuidado para não deixar ele secar na pele. Porque se o corretivo seca, fica marcado. Então, o processo de aplicação para esfumar tem que ser muito rápido. A gente não pode demorar, não pode perder tempo nesse processo para não acabar marcando, não ficando marca mesmo, porque ele seca e fica marcado. Pô, eu vou usar esse da Playboy. Gente, eu gosto muito, muito dele. Muito mesmo. Assim, ele tomou o lugar de um dos meus pós preferidos. E eu vou entrar com ele com o pincelzinho língua de gato ali abaixo do olho. Aplico bem nessa região. Bastante cuidado para não deixar entrar pozinho dentro do olho, né? Vou aplicando com língua de gato. Eu sempre aplico ou com um pincelzinho menor de esfumar, ou com a esponjinha, ou com língua de gato, para ter mais precisão e eu conseguir aplicar mais quantidade nessa região, para não ter perigo de craquelar, né? Não ter perigo de não ficar, de não entrar produto nessas regiões onde eu apliquei o corretivo principalmente. Então eu vou aplicando com língua de gato e depois eu entro com um pincelzinho fofinho de pó. Esse é o E01 da Macrylan também. Vou espalhar esse pó por todo o rosto, esfumando bem essa pele. A gente tem que lembrar de deixar a mão bem levinha nesse processo, para não arrastar o produto que tá debaixo, não deixar marca de pincel na pele. É essencial a gente deixar a pele bem, bem levinha mesmo, tá? E só aplicando mesmo por cima da pele, depois dando umas varridinhas. Gente, o contorno, eu esqueci de tirar a fotinho pra vocês. Eu usei o Deodora mesmo, aquele que eu sempre uso e que tá fora de linha. A gente tem que fazer uma manifestação aí pra esse contorno voltar. E vou fazer toda a parte de contorno no rosto da minha modelo.
Vou fazendo com cuidado, com calma, para não ficar excesso, não ficar muito marcado. As peles, quanto mais branquinhas, a gente precisa tomar muito cuidado para não ficar marcado, não ficar necrosada essa pele. Então, eu vou aplicando aos pouquinhos por todo o rosto, eu vou fazendo o processo de contorno. Agora, eu vou entrar com o 09 da Vult, vou fazer o nariz. Eu gosto de fazer o nariz com o 09. Esse pincelzinho é de esfumar. Ele é da Dye Makeup, é o 135. Eu adoro ele. E eu tô gostando muito pra fazer o contorno do nariz. Tô achando que tá ficando show de bola. E eu tô falando show de bola hoje, hein? Ó, blush Fairly Pressels, que vocês sabem que é um dos meus favoritos, queridinhos da MAC. Sempre fiquem de olho que ele sempre entra na promoção e eu gosto bastante dele. Aplico bem na maçãzinha, aplico um pouquinho no queixo e na pontinha do nariz também, pra dar uma corzinha, né? Ficar mais queimadinho. Eu gosto muito, muito de usar blush, vocês sabem, né? Não preciso ficar repetindo isso. Fix da Ana Paula Marçal, que também é um dos meus favoritos, gosto demais mesmo. Aplico bastante em todo o rosto, molho bem mesmo o rosto da Laís. E agora o iluminador. Vocês veem que antes de eu começar com o iluminador, a pele já tá bem iluminada. É o resultado do strobe que a gente aplicou antes de começar a pele. O iluminador que eu tô usando, gente, é o Show Gold da MAC, que é um rosinha maravilhoso. Esse iluminador é um dos queridinhos dos profissionais, eu gosto muito, muito dele mesmo. E aí eu vou aplicando em todo ponto de iluminação. No nariz eu aplico com o dedinho pra não ficar muito iluminador, pra não sair muito fora do contorno ali, né? Aplico um pouquinho no topinho ali também. E faço a iluminação normalzinho mesmo. Esse pincel é da Macrylan pra iluminador. Bem antigo, eu adoro ele. Não troco também. Gosto muito mesmo. E aí, faço a parte de iluminação como vocês já são acostumados. Sobrancelha, tô usando uma pastinha da Colourpop. Hoje eu tô usando uma mais clarinha. Eu vou deixar o tom dela aqui na descrição do vídeo pra vocês. Uso ela um pouquinho diluída. E aí eu vou fazendo a marcação abaixo da sobrancelha. Depois eu puxo na parte de cima e vou esfumando ali o centro, né? O que sobrou ali. E é isso, eu faço sobrancelha geralmente assim mesmo. No início eu não aplico produto, eu esfumo só com o restante que tá no pincel pra não ficar o início muito marcado. Gosto de deixar mesmo como é. Brown Set da MAC, a cor é o Beguile, que é o mais clarinho que tem. Eu amo ele, eu uso ele em vários clientes, diversos clientes, eu gosto muito. Aplico ele na sobrancelha, levantando os pelinhos, colocando tudo no lugar. Amo muito, de paixão, esse produto. Não troco por nada. E agora, ó, dei um super zoom pra vocês, pra gente poder acompanhar parte dos olhos. Vou começar fazendo o recorte, né, da sobrancelha. Tô usando o mesmo corretivo que a gente usou no rosto, Vanilla da NARS. E aplico ali na pálpebra, faço o recortezinho e depois eu venho com a esponjinha esfumando e dando acabamento, né? Tirando a marcação do corretivo. Fazendo ali um primer pra gente já começar a aplicar as sombras. Pincelzinho 127, ó, perdão. Pincelzinho da Macrylan. É 127 mesmo, eu acho, não é? Ai, gente, esqueci. Se não foi, eu coloco aqui nos comentários. E essa sombrinha, essa paleta da Kylie, bem antiga. Foi um holiday bem antigo mesmo. Então, nem sei se vocês encontram dela ainda. Vou entrando com esse pincelzinho. Gente, pincel 136 da Dye Makeup, tá? Perdão, eu lembrei aqui agora. Vou entrar com esse tonzinho mais malva, um rosinha mais seco. Vou fazendo a marcação ali, fazendo o U invertido. Em toda a pálpebra, levo um pouquinho ali na pálpebra móvel. Pra ficar bem marcadinho. Eu começo bem do canto exterior. Vocês veem que eu dou uma marcada ali primeiro, onde eu começo. Vou subindo e depois eu desço de novo, fazendo esse formato de U com essa sombra. Essa sombra serve de base pra várias. Ela é tipo o Soft Brown da MAC. Essa sombra é pra fundo de tom rosado. Pra mim é a melhor. E aí eu vou usando essas sombras. Várias marcas têm essa mesma tonalidade, que é um malva. Enfim, vou fazendo esfumado, aplicando bem com calma, esfumando bem com calma. E agora eu vou entrar com esse tom mais roxinho. O pincel que eu tô usando agora é o 04 da Ana Paula Marçal. Entro com esse pincel com bastante cuidado pra não marcar muito essa sombra. E
vou fazer o formato do côncavo novamente, lembrando de deixar um degradê entre o primeiro tom e o segundo tom. Essa é a graça do esfumado, né? Deixar um degradezinho entre os tons. Vou entrando fazendo o mesmo sentido. Tô deixando aí bem detalhadamente para vocês entenderem o que que eu tô fazendo. Eu aplico e depois vou esfumando bem com calma, com bastante cuidado, para não subir muito e ficar em cima do primeiro tom que a gente usou. Vou fazendo esse formato, deixo o côncavo bem marcadinho. O cantinho externo ali também eu marco ele bastante, dou uma puxadinha para fora, porque eu acho esse efeito maravilhoso. Tô aplicando ali bem dentro também, na parte inferior ali dos olhos, né? E é isso. Esfumado é construção, né, gente? Volto agora com o 136 da Makeup. Vou tirando a marcação com um pincelzinho sujo mesmo da sombra anterior que a gente tinha usado. Vou fazendo, retirando a marcação e deixando esse esfumado mais difuso com esse pincelzinho. Agora, gente, eu vou entrar já com a sombra. Eu tô entrando, essa sombra, gente, é a 19 da Bitarra. Na verdade, é o pigmento número 19 da Bitarra. Com um pincelzinho de esfumar também, esse é da Kylie. Eu molho esse pigmento com o Fix da Ana Paula Marçal, faço uma laminha e aplico ele molhado nos olhos. Eu acho que a aplicação fica mais bonito e brilha muito mais esse pigmento. A cor fica bem mais intensa, bem mais bonita. Vou aplicando ali com calma em toda a pálpebra, até dentro mesmo, onde a gente aplicou essa sombra roxinha mais escura. Então, esse é a graça do esfumado. Agora, eu vou aplicar bastante Fix para ser uma colinha, pra gente colar um glitter bem fininho. Esse glitter que eu tô colando é o Reflect Spear da MAC. Eu vou deixar os nomes e as numerações tudo aqui nas informações, que eu esqueci de fotografar pra vocês. Mas eu vou deixar tudo certinho nas informações, tá bom? Eu amo esse pigmento. Pra mim, é o mais bonito que eu tenho. É um glitter, na verdade, bem fininho. É o mais bonito que eu tenho e ele é super coringa. Dá certo pra fazer vários looks, várias maquiagens. Delineador 77 da Inglot. Somente bem ali, bem rente mesmo, os cílios dela. Pra ser uma base dos cílios postiços que a gente vai colocar. Eu gosto sempre de fazer essa base bem fininha, quando eu não vou fazer delineado, pra não ficar muito estranho na hora que a gente colocar os cílios postiços, né? Espero que tenha dado pra vocês entenderem bastante o que foi feito com o pigmento. Molhei ele com Fix e depois apliquei. É necessário, quando a gente vai molhar, ser pigmento, viu, gente? Não pode ser glitter, tem que ser pigmento. Sombrinha preta da paletinha da Morphe, o pincel lápis da Ruby Rose número 30. Vou entrar com ele, ó, bem no cantinho externo ali, só pra dar uma escurecida mesmo, pra dar uma graça a mais. Acho que fica bem legalzinho quando a gente faz isso, na hora que eu aplico os cílios postiços, dá uma profundidade bem legal. Eu gosto muito de fazer isso nos procedimentos, quando eu faço esses olhos mais levinhos, eu sempre aplico uma sombra um pouquinho mais escura, ou até mesmo um pouquinho de preto, pra dar só uma profundidade mesmo. Vou fazer a parte inferior, gente. Tô esfumando, lá, volto com o pincel anterior, tiro tudinho a marcação entre o preto. E agora eu vou fazer a parte inferior usando as mesmas sombras que eu usei na parte superior dos olhos. Começo com esse rosinha que é mais um malva, né? Entro esfumando ele bastante. Coloco bastante sombra, vou esfumando com calma. Esse pincelzinho é o W907 da Macrylan também, pra fazer a parte inferior, eu adoro. Agora eu vou entrar com um roxinho mais escuro, só ali no cantinho exterior dos olhos, unindo bastante com a parte de cima. Eu vou aplicando e unindo. Eu gosto de falar que eu linko a parte de baixo na parte de cima. Eu deixo bem linkado mesmo essas duas regiões dos olhos. É, do outro lado eu faço o mesmo procedimento. Eu não entro com essa sombra até muito dentro, porque esse olho é um olho mais glam, mais clean, mais chique. Então eu evito de deixar ele muito, muito escuro. Só deixo mesmo as bordinhas. Batom, eu vou aplicar o Falx da MAC. Deixem anotado aí, gente. Esse é o batom que eu mais uso pra noivas. Ele é maravilhoso, ele é um rosinha bem clarinho. Amo ele de paixão. É um dos mais bonitos. E as minhas clientes que usam ele, depois voltam e só querem ele. Ele é muito coringa mesmo. Gosto bastante.
Vou aplicando ali bem detalhadamente, também mostro pra vocês como que eu aplico, bastante destreza na mão, encosto o pincel e puxo de uma vez pra ficar bem certinho, bem retinho. Vou fazer a parte dos lábios inferiores. E a mesma coisa, bastante cuidado, encosto e puxo, pra não ficar errado, né, não ficar muito picotado. Aí vocês podem observar bem como que eu faço a aplicação desse batom. Gente, não se esqueçam de ir lá no meu Instagram e curtir, tá bom? Me adicionar. Tô contando, tô esperando vocês lá. Tô fazendo uma reforma linda no meu quarto. Então vão lá pra vocês acompanharem comigo essa reforma. E quem sabe eu trago algum vídeo aqui no canal sobre isso. Gente, apliquei o rímel. E agora eu tô entrando com esse clauzinho branco da Ana Paula Marçal, que é o Perfect Cut. Aplico ele na linha d'água com um pincelzinho bem fininho mesmo de delinear. Aplico ele na linha d'água pra ficar mais branquinho. No final eu resolvi, achei que ia dar um tchan a mais na maquiagem e realmente eu amei. Cílios postiços da Miss Friends, vocês sempre pedem a numeração. Eu vou deixar aqui no box de informações também a numeração dos cílios, tá? E é isso, gente, maquiagem pronta. Eu espero muito que vocês gostem e aproveitem desse vídeo. Tô esperando vocês lá no meu Instagram, pra gente bater um papo, conversar bastante e trocar bastante dica. E é isso, eu espero que vocês gostem. Deixem aqui nos comentários dicas de vídeo que vocês gostariam ver nos próximos que eu vou postar. E é isso, muito obrigada, gente, um beijo e até a próxima.